certamente teremos safety car, tem carro pegando pelo caminho. Logo na primeira volta da prova, na saída, daqui apagou, apagou. Agora, pela casa, é velocidade máxima para você. Você vê, vai ter a primeira posição do líder do campeonato. Vai segurando. Já tem gente avançando lá fora, retornando para a pista. Você vê. Yeah.